Salve, galerinha, beleza? Tô aqui de volta trazendo novidades para vocês e esse vídeo é o seguinte, tropa. Vou estar mostrando para vocês as premiações grátis do evento aí lá Casa de Papel 2.0. Então, se você quer saber aí quais são essas premiações que a Garena vai dar, rapaziada, totalmente aí gratuito, fica até o final do vídeo que eu vou mostrar tudo para vocês. Beleza, rapaziada? Então, simbora para o vídeo, galerinha. Um dos itens aí, rapaziada, que vai ser grátis é o conjunto atracador, tá bom? Esse conjunto aí feminino, muito top na minha concepção, não sei vocês. Então ela vai ser gratuita aqui também no nosso servidor brasileiro. Então se você gostou, rapaziada, já deixa o likezão e se inscreve no canal, beleza? Outro item aí que vai ser grátis é o spoiler aí, saquear e vazar. Muito massa aí, tropinha, esse spoiler, né? Eu achei bem bacana, bem da hora mesmo. Então se você curtiu, comenta aí no vídeo, né, que eu quero saber a opinião de vocês, né? Então, rapaziada, outro item grátis, né, vai ser aí essa insígnia, né? Saquear e vazar vai ser grátis também aqui no nosso servidor brasileiro. Outro item também que vai ser grátis, né, é a skin do carro, beleza? Como eu já tinha comentado pra vocês aqui no vídeo anterior no canal, eu achei a skin desse carro aí muito massa, muito irado, e vai ser totalmente grátis aqui no nosso servidor brasileiro. Então se você curtiu, rapaziada, comenta aí, beleza? A mochila que vai ser grátis, rapaziada, é essa aqui, tá certo? Essa mochila aqui do professor vai ser totalmente grátis aqui no nosso servidor brasileiro, né? Porém, rapaziada, eu achei que fica muito grande nas costas, né? E o pessoal não gosta desse estilo, né? Então, mas é grátis, né, rapaziada? Então, coisa grátis é bem-vindo. Eita! Então, tropinha, vai ter skin de panela também, tá bom? Skin de paraquedas, que vai ser totalmente grátis, e muitas outras coisas aí legais. Então, esse aqui era o vídeo, né, tropinha, mostrando aí as premiações grátis do evento aí lá Casa de Papel 2.0. E se você gostou, né, comenta aí no vídeo que eu vou estar respondendo todos vocês. Beleza, rapaziada? Então, tamo junto, é nóis e tchau, tchau, galerinha.